Cadê o João Pedro? Cadê o João Pedro? Cadê o João Pedro? Cadê o João Pedro? Cadê meu menininho? Cadê meu menininho? Cadê meu menininho? Ele sumiu? Eu sou muito arteiro, sabe? Cadê o João Pedro? Cadê o João Pedro? Vamos esconder João Pedro? Vamos esconder João Pedro. Não. Ai, cadê João Pedro? Sumiu. Opa. Eu quero pegar esse negócio legal aí, viu, papai?